Tudo bem com vocês? E hoje eu vou estar compartilhando de sete plantas que eu cultivo aqui no meu, meu jardim, né? São sete plantas pendentes que são belíssimas para ser cultivadas à sombra e à meia sombra. Então, bora lá para mais um vídeo. Então, vamos lá, gente. Eu separei aqui, né? Botei nessa mesa aqui para a gente estar visualizando, estar admirando melhor a primeira aqui que eu acho muito bela. É a planta gibóia, gente. Eu acho essa planta assim de um charme, né? Essa aqui, ó, ela é variegata. Olha que linda que ela é. Ela é toda variegatinha, assim, né? Fica bem branquinha. Se a gente cultivar ela no ambiente mais, bem mais claro, né? Pegando o solzinho da manhã, ela fica bem clarinha mesmo. É uma planta muito bonita e ela pode ser cultivada, como eu disse aí no início, né? Em ambientes de sombra. Tá? E meio sombra, né? Pegando aquele solzinho da manhã também. É uma planta bem rústica, né? Eu acho ela bem fácil de ser cultivada. Uma planta assim, que é linda, né, gente? E tem várias espécies, né? Dessa planta de boia, né? Aquela tá até no vasinho que eu tenho que passar ela para um vaso maior, gente. Mas eu tava achando ela tão bonitinha nesse vaso pequeno. E ela fica, qualquer lugar que você colocar ela, ela fica muito bonita, né? Em qualquer ambiente numa varanda, dentro de casa, desde que haja boa iluminação, né? Boa luminosidade, né? Ela precisa de luminosidade, por mais que ela seja rústica e seja uma planta assim fácil de cultivar, ela precisa de uma boa luminosidade dentro da sua casa, tá? E fica muito ornamental, né? Super super linda essa planta. Eu acho ela bela demais. E aqui do lado dela, acima dela, eu tenho um tipo de samambaia, né, que é a samambaia, conhecida como chifre de viado. Eu acho essa planta muito bonita, muito linda, muito rústica também da gente tá cultivando ela. Uma planta assim fácil, né? Que olha só, é linda, né, gente? É maravilhosa. A folha dela é bem durinha. Né, bem assim é, uma textura áspera né uma, uma textura durinha uma planta linda bem rústica olha só que legal ela dá essas cascas, né ó como faz uma casca e aí ela vai dando os brotinhos né vai surgindo daqui que ela vai ó vai vendo? daqui que ela vai surgindo as novas folhas tá vendo e é muito bonita e ela fica linda né gente eu já vi delas assim maravilhosa A minha não tá assim tão bonita né porque eu tô achando até que o desenvolvimento dela tá, assim, até meio lento aqui. Eu não sei porquê. Mas ela tá se desenvolvendo, né? Tá dando folhas novas. Ó, a gente pode ver aqui. Olha aqui, ó. Tá vendo? Olha os brotinhos. Que gracinha, gente. Dois brotinhos novos, novos surgindo aqui. E já deu essa casquinha. É assim, ela pegou bem fácil. Quando eu coloquei aqui, aqui eu só plantei ela nesse. Nesse substrato aqui, ó. É de tipo de. Ó, substrato de para orquídea uns pedacinhos de pau eu só plantei ela nisso só que quando eu plantei como ela ficou muito levinha é super leve aqui então eu eu segurei eu botei um, uns pedaços de tijolo prendendo ela aqui até ela enraizar depois que ela enraizou aí eu tirei o, o tijolo daqui né o pedacinho de lajota né para segurar aqui então ela pegou assim bem facinho mas assim ela tá desse jeito né gente não, não ficou aquela Aquele, aquela grandona, né? Cheiona, mas tá crescendo, tá desenvolvendo. Ó, ela tá assim, já uma planta adulta. Olha, que dá esses, esses, esses negocinhos aqui que são as sementinhas dela. Esse pozinho, né? Um pozinho marronzinho. Então, ela tá bem bonita. Eu acho uma planta linda demais. Uma outra que eu sou apaixonada, já falei várias vezes aqui no vídeo, são as epícias, né? Ou o tapete de rainha. Ou também lacinho de amor, como muitos conhecem. É uma planta que eu acho muito linda também, né? Que fica pendente. Olha como aquela é ela tá. Tá num vaso pequeno, mas tá dando flor, mas tá dando flor direto, gente. E ela fica muito bonita, né? Ó, ela vai, ela vai é, caindo assim, ó, dando essa, essa esse caimento dele assim. E vai ficando muito bonita, charmosa demais. Também tem que ser cultivada. É, na meia sombra bem assim um pouquinho de sol da manhã e sombra com boa claridade tá o sol quente ela vai queimar as folhas né aqui eu tenho uma outra, outra espécie né que é a outra cor né que é a amarela e a folha dela também é bem diferente ó tá vendo que legal a folha dela bem bonita e aqui você vê que ela não gosta tanto de sol que aqui onde ela tava pegando um pouquinho mais de sol ó ela queimou tá vendo queima as folhas dela ela não gosta de ficar é, muito, assim, o sol exposto, o sol muito quente. Tem que ser só o solzinho fraquinho da manhã. E ela é linda essa aqui, né? Flor amarela, muito bonita, né? Eu acho tão interessante que cada um, cada epícia, tem a sua característica, né? Essa aqui já tem a folha bem... É, uma folha áspera. Ó, se a gente olhar bem, a folha dela é bem é, é, cheia, assim, de, de textura, né? Essa aqui já é diferente, ó. A textura dela já é outra... Outra, outro desenho, né? Outra forma já de textura. E eu acho lindo isso, gente. É na, na forma que tem, assim, variedade, né? Na variedade que tem essa planta, né? Ela tá aqui bem, bem crescida, bem bonita. Sou apaixonada por essa planta. Aqui embaixo tem uma outra também que eu gosto demais, que é uma planta conhecida como Maria Fumaça. Ela dá essas florzinhas assim, ó, bem pequenininha. E ficam soltando os pólens, né? E por isso que se chama de Maria Fumaça. Porque dá a impressão que ela tá saindo uma fumacinha. Mas na verdade é o pólen da flor, né? Que fica soltando e dá essa impressão de fumaça. É uma plantinha assim, bem rústica também, para a gente estar tá cultivando. Fácil, né? Fácil cultivo. Fica muito bonito como pendente, né? Olha só que legal que que fica, né, no vasinho, ó, ela vai caindo. E quanto mais o vaso for maior, né, tipo aqueles vasos redondo, vaso pendente, aí ela vai enchendo bastante, vai ficando muito bonita mesmo. Aquela não tá assim que de desumbra, tá bonita, mas não tá tão, né, porque ela continua nesse mesmo vasinho que eu plantei ela. Olha só, é uma planta muito bonita, gosto demais. Aqui do lado dela tem uma outra também e eu gosto demais, que é um tipo de suculenta, que é conhecida como coração emaranhado. Também é uma plantinha assim que é muito linda demais, olha, vai ficando pendente, né? Olha que linda, gente, vai dando essa cascata aqui, ó. Olha, olha isso, gente. Ela vai criando essa cascata de cora coraçõezinhos, né? Que fica um charme demais, gente. Linda, linda, linda. Aí deve ser cultivada a meia sombra, tá? Pegando um pouquinho de sol, no sol pleno, não, tá? Um pouquinho de sol, ou na sombra com uma boa claridade, pra ela ficar bem lindinha assim. Olha que encanto, né? A perfeição dessa plantinha em forma de coração, coraçõezinhos, olha. Muito lindinha, muito gracinha demais. Chama muita atenção, né? Olha o tamanho que ela tá. Ela tá gigante nesse vasinho. <laughs> tá lindo. Aqui eu tenho uma outra que eu já mostrei para vocês também. Apesar que essa que eu já mostrei, né? Também, essa do coraçãozinho, mostrei para vocês. Essa aqui é o dólar. É uma planta assim que eu. Uma plantinha assim tão fácil de cultivar, tão fácil de cuidar. E tão linda, né? Uma planta pendente. Olha como é que ela tá pendente, gente, ó. Olha o charme que essa planta dá. E ela dá florzinha também. Aqui, ela tá começando a dar florzinha. Tá vendo? É um charme de planta, né? É um, é um encanto demais, gente. É linda. Pode ser cultivada meia sombra ou sombra também com voluminosidade, tá? Ela, se ela pegar um pouco mais de sol, igual aqui, ó. Que ela ficou com as folhas amareladas, tá vendo? Mas é linda, né? Eu, Nossa, eu gosto demais dessa planta. E na facilidade que ela tem de se multiplicar também, da né, gente conseguir multiplicar, igual aqui, ó. Quebrou. Aqui tá quebradinho, ó, se vocês observarem. Agora, se eu pega, Eu só pego esse esse galinho aqui, ó, que já tá inclusive até com uma raizinha, tá vendo? É só vir aqui, ó, dentro do próprio vasinho mesmo. Fazer, furar aqui, ó, com o dedinho e colocar, ó, já tem uma nova muda aqui, tá vendo? E vai encher o vaso, vai ficar bonita. Eu vou deitar nesse vasinho aqui, nesse vasinho que nem era pra estar tá, mais aqui, gente. Eu comprei os vasos pendentes, mas estão lá para me replantar. Eu vou replantar essa, e replantar essa aqui também. Comprei os vasos pendentes, comprei as terras, e vou deixar ela no vaso maior, porque quanto maior o vasinho, assim, ó, desse jeito aqui, mais cheia ela fica, mais linda ela fica, né, gente? e o substrato tanto legal mesmo aí que ela desenvolve bem mesmo, fica muito bonita. Aqui para cima, aqui do lado da, do dólar, né, tem tenho essa aqui também, que é uma peperômia, é um tipo de peperômia, né, que é a peperomia scandens. Ela não tá tão bonita porque ela ela tá assim meio que murchinha, parece, que ela tava precisando de água, gente. Eu reguei ela hoje. Ela é uma planta que ela não gosta de muita Exagero de rega não, mas também se ela ficar sem água ficar seca demais, ela também estranha, né? Como toda planta, lógico, né? Mas ela não pode também ficar exageradamente encharcada, né? Ela tem que ficar úmida. Ela não gosta de exagero de água, não tá. Tem que regar sempre que a gente colocar o dedo aqui, ver que ela já tá secando, aí vem que molha, tá? E o substrato dela que ela ama é aquele substrato rico em matéria orgânica, tá? Tem que ser aquele, aquele, aquele substrato assim, que você pode estar tá colocando um esteco de boi, né, no meio, uns um de minhoca, pode estar tá colocando ali uma. Uma casca de arroz carbonizada que vai ficar bem legal também, tá? E a terra de preferência bem soltinha. Pode estar misturando também um pouco de areia, né? Areia de construção, para deixar ali aquela areia mais, aquela terra mais soltinha. E vai ficar, vai ser só felicidade aí, gente, na casa de vocês. Que é uma plantinha, assim, maravilhosa, tá? Pega super fácil, tá? Qualquer galinha que você arrancar aqui. Ó, tá vendo aqui? É igual igual essa o é dólar, ela dá as raizinhas aqui, ó, aí você corta aqui abaixo da raizinha e coloca na terra, já direto, não precisa de botar pra enraizar, nada não. Só colocar diretamente ali no, no substrato, que ela já vai enraizar e vai nascer, tá? Vai brotar. Muito bonita aqui vocês podem ver que tem a, a variegata tá vendo? E a verde aqui. Que na verdade, eu acredito, eu não sei se eu me confundi, mas eu lembro que eu, quando eu plantei, eu plantei tudo variegata. <laughs> e ficou verde. Eu não sei se na hora que eu plantei eu eu confundi e plantei verde junto, só sei que ficou, tá assim, né? E ela é muito bonita, gente. Essa variegata aqui é um show, né? Olha que gracinha que é. Então. É assim, são plantas lindas, são de fácil cultivo, né? Eu gosto demais dessas plantinhas. A suculenta que a gente tem que ter um pouquinho de cuidado também, né? Eu nem falei, né, gente? Não pode também estar tá seca demais e nem também exagerado, né? A, encharcado por ela ser uma suculenta, né? Porque ela tem até uma, umas batatinhas aqui, ó, se vocês observarem... Então não pode estar tá encharcado devido a essa batatinha. Então é esse gente o vídeo de hoje compartilhando com vocês aí dessas belíssimas plantas pendentes que eu amo de paixão. Deixa aquele like para mim se você ainda não deixou seu like. Se inscreve no canal gosta de plantas assim como eu. Se identificou comigo aí então se inscreve no canal. Venha para nossa família aí de verdinhos que está crescendo a cada dia mais. Obrigado. Por cada um de vocês que já estão comigo, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!